nossos postos, tanto aqui do litoral quanto do noroeste, nós já atendemos próximo de 6 mil turistas, passando todas as informações dos atrativos turísticos do nosso litoral, dos atrativos do Paraná de maneira geral, falando sobre os shows que nós vamos ter em Matinhos, em Pontal. Nós estamos entregando mapas também para eles do litoral. Então, nós estamos fazendo um atendimento humanizado do turista. Ele chega aqui, ele se sente recebido. Ayer passeamos por Ilha do Mel e também se vê muito bonito. Todo muito armado como para o turismo. Nos chama a atenção a limpeza. Não há basura na calle. Eso está muy bueno.